There are those who believe our fight is unjust. That we deserve no redemption and choose this path of violence for ourselves. There are those who believe the conspiracies and the lies allowed to fester in the colonies. But one truth hangs above us all. The Cylons have rebelled. And I believe there is no end to their war. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com uma dica de jogo grátis na Steam. E o jogo é o Battlestar Galactica Deadlock. É um jogo baseado aí na série de televisão Battlestar Galactica, que já é uma segunda versão, é um remake, né, de uma série bem antiga. Passava na TV aqui no Brasil, inclusive. Tá aí o jogo, que vai estar grátis até o dia 9 de abril, às 2 da tarde. Normalmente ele custa R$72,99. É um jogo aí de estratégia espacial, ficção científica, batalha de turno. Provavelmente tem aí tem um modo multijogador e também tem um modo aí de campanha. Tem aqui um jogador, eu vi em algum lugar aqui. Bom, eu vi aqui um jogador, então tem campanha. Vamos dar uma olhada aqui. Ah, antes de que eu esqueça, essa dica aqui foi do Trunô, tá? Ele me mandou no comentário aí de outro vídeo essa dica, tá? Então, muito obrigado, do Trunô. E tem aqui várias DLCs também, vários conteúdos para o jogo. Todos estão em promoção. E para rodar o jogo, vamos dar uma olhada aqui no mínimo. Windows 7, até provavelmente o 10 também vai funcionar, processador é de 2 GHz, 4 GB de memória RAM, placa de vídeo com pelo menos 1 GB, né, de vídeo, NVIDIA GeForce 460, DirectX é a versão 11, armazenamento ocupa aí por volta de 9 GB no HD, placa de som, claro, e precisa também de banda larga para multiplayer, é o que ele pede aqui. Então tá aí mais um jogo grátis aí para sua coleção. Pega ele, guarda para sempre, para o Star Galactica Deadlock. Não esquece aí de dar um like nesse vídeo, se inscrever no canal se não é inscrito. Muito obrigado, até a próxima. Falou!